vento forte abalou as estrelas do céu, caíram sobre a terra e o céu como um livro se enrolou. É fim do grande dia do Senhor. É fim do grande dia. É fim do grande dia. É fim do grande dia do Senhor. Quem poderá subsistir à ira do Deus vivo? É fim do grande dia do Senhor. Eis que vem o dia do Senhor, dia cruel, com ira e ardente furor, para converter a terra em assolação e dela destruir os pecadores. Porque as estrelas e as constelações dos céus não darão a sua luz, e o sol logo ao nascer se escurecerá, e a lua não fará resplandecer a sua luz. Ilhas foram removidos e os reis da terra cheios de temor, ricos e tribunos, poderosos, servo e livre, se esconderam nas cavernas com pavor. É fim do grande dia do Senhor. Amor se ouvia sobre a terra, montes, rochas caiam sobre nós, não podemos suportar a ira do Cordeiro, nem contemplar do trono o esplendor. É fim do grande dia do Senhor. Grande dia, é fim do grande dia, é fim do grande dia do Senhor. Quem poderá subsistir à ira do Deus vivo? É fim do grande dia do Senhor. Mas o dia do Senhor virá como um ladrão de noite, no qual os céus passarão com grande estrondo, e os elementos ardendo se desfarão, e a terra e as obras que nela há se queimarão. Havendo, pois, de perecer todas essas coisas, que pessoas vos convencer em santo trato e piedade, aguardando e apressando-vos para a vinda do dia de Deus, em que os céus em fogo se desfarão e os elementos ardendo se fundirão? Mas nós, segundo a sua promessa, aguardamos novos céus e nova terra, em que habita a justiça. É vindo o grande dia. É fim do grande dia, é fim do grande dia do Senhor. Quem poderá subsistir à ira do Deus vivo? É fim do grande dia do Senhor. É fim do grande dia, é fim do grande dia. A igreja redimida de Jesus, assim como o apóstolo João, a tudo assistirá, pois estará com Cristo em glória.